pessoa tá lá na casa dela, ela vai sentir que a viola tá ruim. Esse é o lance, né? É, a viola tá dura. Tá dura, né? Geralmente é assim, né? Essa é a maior expressão. Essa é a maior expressão, a viola tá dura. Ó, porque a regulagem consiste basicamente em três partes. A altura da pestana, que seria essa peça, a altura do rastilho e a regulagem do tensor, que faz o alinhamento do braço. Quando está muito difícil de você fazer as pestanas aqui nas primeiras casas, fazer os acordes na primeira casa, provavelmente a pestana está muito alta. Você fala, nossa, não consigo fazer nenhum acorde aqui, eu vou tocar aqui na primeira casa, nossa, faço nas uma primeiras, força. Né? É, nas primeiras casas, faço uma força e não sai som nenhum. Provavelmente está muito alta a corda aqui na pestana. Se você vem no meio do braço, você tenta fazer o acorde e não sai nada, aí já podem ser duas coisas, a altura do rastilho ou o braço tensor, que deve estar curvado. Como ele está curvo, aí você vai apertar, você faz aquela força para a corda chegar lá embaixo, você vai tocar e não chega. É um sofrimento. Então, quando vai abaixar a corda, são dois lugares que ajudam. Um deles é o rastilho, né? Se essa peça estiver muito alta, as cordas ficam muito altas no braço, e aí isso dificulta a tua cabilidade. Rastilha essa peça branca, ó, ela é solta, ela não é colada, tá? Às vezes as pessoas, quando vai tirar as cordas, essa peça cai, a pessoa entra em desespero, fala, nossa, quebrou, e agora eu vou colar, e a pessoa cola. Na verdade, isso não pode acontecer, não, essa peça é solta, é um rastilho. Até porque aqui embaixo, quando o instrumento é elétrico, ó, fica o piezo, que é a peça que capta o som, ó. Aí que, tem um fiozinho conectado isso, ali, né? Isso, que também fica solto, ele também não é colado. Então aqui o osso, que seria o rastilho, ele descansa sobre essa peça, que é onde é feita a captação do som do instrumento no elétrico, no captador. Então ele fica lá no fundo e essa peça aqui, ó, vai por cima, somente dessa forma. Então a gente retira o rastilho e faz um trabalho nele, um trabalho de lixar, né? Um jeito muito fácil, é lima, né? Eu uso uma lima, eu calço a lima num lugar mais rígido, né? Fixo na mesa aqui assim, ó. E a gente vai gastando ele, ó. Ah, mas eu não tenho lima. Você pode usar uma lixa. É lixa. Ó, pega uma lixa e vai lixando o pé dele. Costumo também marcar, fazer uma marcação de referência para você saber o tanto que você vai lixar, ó. Faz uma marquinha com a caneta assim, ó. Ó. Tá vendo? Fiz uma marquinha. Aí você tem uma referência do tanto que você pode lixar. Aí você vem aqui. Vai lixando. Vai lixando. Ó. Né? Não é um material mole, tá? Esse aqui, no caso, é de osso. Não é um material mole, é duro. Então você vai lixar bastante. Eu aqui na oficina, eu tenho uma máquina que ajuda a fazer isso daqui com mais eficiência. Vamos lá lixar na lixadeira. Passa o acabamento em cima, fica bem lisinho, ó. É isso? Vamos lá. Bem mais rápido, né? Aí, vamos lá agora. Show. Aí depois a gente faz os acabamentinhos, né? Pode ser feito com a própria lima. Que a ideia de quando o rastilho fica aqui, ó. Né? O quadrado, o alinhado, né, a parte alinhada, fica para baixo, certo? Aí a parte de cima, melhor que seja boleado. Esse boleado a gente pode fazer com a lima, boleando ele, ó, ou com a própria lixa. Ó, essa que é a ideia, ó. Olha como é que ele fica. Bem, bem lisinho, tá vendo? Plano e bem lisinho. Aí, então o trabalho do rastilho é esse. Rastilho de osso, de teflon, de plástico. Quais são os tipos de rastilho? Qual que você indica? O rastilho pode ser feito de uma infinidade de materiais, né? Tem gente que faz... O mais comum é o osso, né? O mais tradicional que se usavam desde os primeiros instrumentos, faziam de osso. Tem gente que faz de madeira, já vi rastilho de madeira, mas hoje tem rastilho de Graftec, que é um material até
duro e é meio carinho até. Tem de acrílico, tem de... gente que faz de alumínio, tem gente que faz de latão. Tem uma infinidade. Esses que vêm na Rosina, eles são sintéticos? Costuma ser o de plástico? A maioria das vezes. Nas violas mais de entrada, é de plástico. Mas qual que é a desvantagem? Ele muda o som? Acho que essa é a grande pergunta do pessoal. Ele muda o som? Também, cara. Ele é um material meio mole, né? Ele meio que dá uma abafada no som. Aqui tem um, ó. Esse é o de... aquele que vem nas Rosinhas, ó. De plástico? É. Ele é plástico mesmo, ó. É PVC, ó. Então ele dá uma amortecida na vibração da corda. É, né? Não é legal. A corda enterra nele. A maioria das violas de entrada deles... É esse material aqui, ó. Mas ela vai... Esse material, ele vai cedendo conforme a... Vai, a corda vai enterrando nele. E... não é muito bom pra som, né? Ó, tem esse aqui, ó. Que já é outro material também. Esse aqui... Ó, esse aqui já é mais quebradiço, ó. Que material é esse? Esse aqui é tipo PVC também. Tem de acrílico. Eu faço de acrílico. Alguns também eu faço de acrílico. Tem os de osso, tem uma infinidade de materiais que a pessoa faz, né? Que são alguns. Tem pessoas que colocam esse material preto aqui, que é, ó, é PVC preto, ó. É de violão, tá vendo? Mas o mais legal mesmo é tem que ser material duro pra ser um som legal, né? Então o osso é um material duro, o metal é um material duro, que tem o alumínio, a gente faz de alumínio. Se bem que é difícil trabalhar o alumínio, né? Tem que serrar ele para você depois desgastar um pouquinho na lima ou na lixa. Fica bem sofrido, né? Então, o ideal é o osso. O osso é o melhor de todos. Tem alguns materiais sintéticos que tem boa resistência, é mais duro e tal, que também atende bem. Tá, mas vamos colocar assim o osso no mais clássico e o melhor.